Oi, gente, eu sou a Anne Gabriele e hoje eu vou fazer um ASMR. Pra quem não conhece o que é um ASMR, são... Peraí que eu tô procurando no papel aqui o que é ASMR. Ah, Resposta Sensorial Meridiana Autônoma, que são reações sensoriais do nosso corpo com certos sons, sussurros e outros estímulos auditivos e visuais. É usado por muitas pessoas para relaxar o corpo e a mente. Relaxe, relaxe, relaxe. Bom, eu vou contar um pouco da minha história. Eu vou falar onde eu nasci, como tudo começou. Eu nasci em Guarulhos, São Paulo, minha casinha. E tudo começou quando eu estava com a minha tia e ela percebeu que eu conseguia cantar. Daí eu comecei a fazer vários projetos e nunca mais parei. E o meu primeiro trabalho foi um musical da Broadway, que foi o Rei Leão. Eu tinha um papel de jovem Nala. E depois disso eu dublei Moana, aquele filme da Disney com a princesa. E agora eu tô num grupo global chamado Now United. Como começou o Now United? É uma história bem interessante. Nós todos fizemos uma audição. Algumas pessoas tiveram que enviar vídeos, outras foram encontradas por produtores. Esse foi o meu caso. E nós fizemos essa audição. E no fim dessas primeiras audições, todos nós fomos para Los Angeles para fazer uma última audição em grupo. E felizmente eu passei. A nossa convivência é ótima. Nós nos vemos sempre e é como se fosse uma família, sabe? A gente passa muito tempo junto e como é muito tempo, às vezes a gente quer se bater, mas é tudo de amor. É tudo de amor. Você está relaxando e sentindo a vibe desse ASMR. É a primeira vez que eu faço isso. Uma história engraçada que eu vivi como integrante, com o grupo inteiro, temos várias. Mas eu lembro de uma. Gente, eu não sei se vai ser tão engraçado contando, mas vivendo foi ótimo. A gente... Eu não consigo me levar a sério agora. A gente tava nas Filipinas e veio uma fã e ela quis tirar foto com a gente. E ela botava o celular pra baixo, batia a foto e levantava. E ela, acho que ela pensava que tava no timer. Mas na verdade não estava no timer. Então ela tirava a foto do teto e depois ela voltava pra gente. E eu não conseguia falar pra garota porque falo a língua dela. E ficou por isso mesmo. Provavelmente hoje em dia ela odeia o grupo. Odeia todos nós. Porque não a avisamos. Que a foto dela, na verdade, foi uma foto com o teto. Os próximos passos do Now United, que eu espero na minha carreira, é... Cara, eu quero dominar o mundo. Esse é o objetivo. Espero que esse vídeo impulsione a minha carreira. Bastante. Talvez eu crie uma carreira como a ASMR e que tenha muito sucesso nisso, mas o foco de verdade é ter uma tour muito grande, passando por vários países, chegar ao nível de fazer shows em estádios e os meus sonhos são esses, na verdade, é passar pelo mundo cantando para as pessoas e fazendo-as felizes, que elas cantem as minhas músicas junto comigo. Eu queria agradecer a todo mundo que assistiu este ótimo vídeo. Eu espero que você esteja relaxando com... Muito alto para o ASMR esse som, desculpa, gente. Mas continue relaxando com o som do meu cabelo sendo amassado. Continue sendo relaxador. Continue relaxando com o som da minha baba aqui no microfone. Continue relaxando
E eu não sei mais o que dizer, gente. É isso. Como que acaba o vídeo de ASMR? Um beijo e muito obrigada. Durmam bem. Espero que vocês tenham relaxado. Espero que isso tenha sido uma meditação. Um momento de distração para o corpo, mente e alma de vocês. Beijos da Guruani.